Rafael Pedro Sussurino, religioso consagrado da Congregação dos Pobres Servos da Divina Providência, natural de Erechim, Rio Grande do Sul. Minha história vocacional iniciou no ano de 2008, quando o padre Antônio Nazário me fez o convite a participar do encontro vocacional no seminário em Farroupilha. No ano de 2010, ingressei no seminário e vivi lá por 4 anos. Durante esse período, tive a graça de ouvir a voz de Deus pela primeira vez. Até aquele momento, eu nunca tinha pensado em ser religioso, em ser padre. Mas foi dentro da experiência do seminário, dentro dos períodos de oração, de partilha, de diálogo, de fraternidade, de direção espiritual, por meio dos testemunhos dos padres e irmãos pobres servos, que eu pude ouvir a voz de Deus. Ouvir a voz de Deus que me chamava a consagrar a minha vida a Ele, a colocar tudo aquilo que eu tinha, que na verdade era nada, nas Suas mãos, a colocar a minha vida em serviço, em disposto a tudo, entregar-me a fazer a vontade dEle, a ser Seu servo. E ouvindo este chamado, que é um chamado especial, feito a cada um de nós, é que eu pude responder pela primeira vez sim. E dentro deste período, foi também no qual pude conhecer a espiritualidade suscitada a São João Calado, o carisma de confiar em Deus Pai Providente. E foi assim que pude perceber que eu já era chamado desde o meu nascimento, porque este Deus que é Pai Providente já estava caminhando comigo desde aquele período. Ele já estava me preparando para que pudesse chegar naquele dia, naquele momento, e dar o meu sim a Ele. Confiar em Deus Pai Providente foi o primeiro sentimento que tive dentro de uma casa calabriana, juntamente com o espírito de família, a fraternidade, o ser dos irmãos. No dia 1 de janeiro de 2019, eu tive a graça, juntamente com a minha família, com toda a congregação dos pobres servos, missionários dos pobres, irmãos externos e leigos calabrianos, de oficialmente me consagrar ao Senhor por meio da primeira profissão religiosa. Ainda não estou pronto, ainda não estou preparado, ainda não sou santo. Por isso peço as vossas orações, não só para mim, mas por todas as vocações, para que o Senhor suscite mais vocacionados, para que o Senhor suscite a santidade a todos aqueles que foram chamados por Ele. Conto com as vossas orações e com a vossa presença fraterna. Que São João Calabria possa nos abençoar e estar sempre conosco, intercedendo por nós pela nossa santificação, e que possamos assim, como Ele mesmo quis, reavivar no mundo a fé e a confiança em Deus Pai Providente, porque Ele nos chama e Ele nos envia. Ei, João, você entende?